Só clica pra entrar, isso aí. Fica parado. Beleza. Nem pode deixar. Não anda, não anda, Lorde. Calma aí. Fica parado. Todo mundo aí, das voltei, PT voltei. Tem que estar tá aqui. Tá aberto. Tá aberto, tá aberto. Quando entrar, não anda. Tem que ficar é todo mundo das, né, PT. Pra vir. Não usa o Wick. Tem que por acaso. Não anda, ô. A primeira ou a segunda? A primeira. A primeira, a primeira. Marielle não tá aqui, Anubis não tá aqui, Osamodas não tá aqui. Da Hack, eu tô indo, eu tô indo. É a primeira. Aqui também não tá. O Zeco não tá aqui também. Aí tô agora. Agora o meu time tá full aqui, viu? O meu tá full. Osamodas e o Anubis aqui. Eu tô, Anubis não tá aqui. Tem que esperar o Anubis. O Noci tá aqui. Não tô vendo. Ah, tá aqui, tô vendo. Agora eu. Ninguém anda, ninguém anda. Tem quantos aqui? Tem 30 ou 45? 31, eu acho. 45. São 3. Ele falou que ele já entra, não pode andar, velho. Se andar, vai cagar com o negócio. É, vamos esperar, nós já estamos aqui, cara. Mas não tem, mas não tá todo mundo aqui, não. Tá faltando seu time. Tua PT fechou, Léozinho? Estamos esperando, estamos esperando. Aqui tá PT. Tem alguém sem PT? Tem alguém sem PT? Quem tá com a PT de um homem só? É, vai invitando. Dei invite all, dei invite all, dei invite all. Vai invitando, na hora alguém aceita. Aí, a Noob chegou. Só falta o quando a PT da acesa agora. Leozinho, tua PT tá full? Ela tá full e tá todo mundo aqui. A terceira PT de dois homens só aí tá full já? Entrou todo mundo. Tá todo mundo na expedição. Beleza, então começa. Não, peraí, JPW. O JPW, em teoria, tá aqui na minha área. Tá aqui, então, começa. Não é melhor dividir o Ziller, não, gente? Bora, não. Deus dividiu pra nós, velho. Tudo com o pezinho. Vambora. Ô, meu mic tá ruim aí, mano. Galera, presta atenção, evita a comunicação poluída. Cuidado com essas aranhas, elas explodem. Eu quero dois de cada PT matando as aranhinhas. Não precisa nem bater no boss. Leozinho, cola comigo no boss. Você não sai perto. Eu vou te colocar a coroa, calma aí. Eu também quero. Três pessoas, não me importa quem, pra matar a outra raposa que vai aparecer em cima da pedra numa certa hora. Agora o papai não pode. Tá. Eu vou te dar de preferência. Bora. Fica três aí pra ir na raposa da pedra, porra, vamos? A raposa não apareceu ainda. Quando aparecer, eu vou. Fala os nomes. Beleza. Quando aparecer, pica-pau, vai. Outro, quem tem os outros dois? Zabs, eu vou. Beleza, pica-pau e Zabs, tá bom. Galera, bate nas aranhinhas, galera. Eu tô junto com a minha coroa. Quem que tá batendo nas aranhas? Precisamos de dois de cada time. Eu tô aqui. Eu vou bater nas aranhas, que eu sou mago. O time só de dois não precisa, tá? Olha a besta na montanha, cadê ela? Apareceu ou não? Não usou a life do boss. Eu entrei ali, ó. Eu entrei ali. Ali, ó. Não, vai lá, fica pau e tô indo. Caramba, só crítico, pelo amor de Deus. Cadê meu tanque? Tá vivo? Tá, demais. E vou rilar mais um pouco agora. O tanque, você nem tem trabalho, velho. Não, delícia, mano. Quero ser um pouco. Beleza, valeu. Tô matando a aranha aqui. Ó, já sai da habilidade aí, ó. Eu saí, mano. É meia vida. É meia vida de quem ficar. Ah, não vai fazer ele em 10, mano. Vai ser muito rápido. Assim tem que ser mesmo. Agora os outros que é difícil, esse é o primeiro boss. Os outros só tem. Quantos boss? Tô brincando, caralho, deixa eu. É pegadinha. Não, é só esse aqui. Você não fez semana passada, Leozinho? Não, pô, eu não tava aqui, não. Esse eu também não fiz, mano. Primeira eu fui recrutar. A gente saiu outra semana. Semana passada, rapaziada, a raposa tá na montanha. Vocês estão batendo nela lá? Já tô, já. A raposa tá na montanha. Beleza. De novo. Mas sempre quando a barra de Stas acaba, né? É, não pode bater nela, porque senão dá debuff. Perde life por segundo. Matei. Beleza, valeu. A hora que apareceu os três lobos, que vai aparecer três lobos, três raposas aqui embaixo, junta e explode eles, velho.
Beleza. Bora só comigo. Só por via. Só por via das dúvidas, eu posso morrer sem medo ou aqui tem penalização de XP? Pode morrer sem medo. Não, era safe, era safe. Inclusive até morri pra testar. Tem um monte de aranha aqui, mano. Explode as aranhas. Explode as aranhas. Eu morri, mano. As aranhas tudo passando aí, foi mal. As aranhas é mais forte que o boss. As aranhas, mas tem mais gente pra ajudar aí. É que eu lurei muito, mano, nessa merda. Das raposa, a raposa apareceu na montanha. Apareceu agora. Junta as raposas menor. O boss agora é eu e Leozinho. Vem cá. Tem três sumão, junta. Todo mundo sai do boss. Deixa só eu no boss. Eu e o Tezinho no boss. Deixa só eu no boss. Deixa o boss, Duna, vaza. A raposa da montanha morreu, tô indo no sumão. Põe um. Puxa o agro, velho. Pilei tu, viado. Coisa boa. Beleza. Eu dei a ult no agro e não tomei dano. Tem muito da raposa, mano. Pode deixar a raposa só com caralho. Galera, tem uma raposa sozinha e deitei outras duas ali, velho. Mas tá galera, bom, vamos tentar pegar um. Pode deixar o boss. Calma aí, a raposa morrendo aqui. 40 pontos de vida. A raposa morreu já. Falta uma. Aranha em nós aqui, ó. As aranhas tá aqui em nós. Ura elas. Com boys. Puxa só as aranhas. Acabou a sapozinha? Vai, agora explode o boss. Acabou a sapozinha, mano. Agora explode o boss. Explode o boss, tá acabando já. É hit kill, é? É o drop vem pro último que hitar? Não, é aí. É o último. Guarda teu hit, Leozinho. Não bate esse nele, não. Esse MVP é ousado. Eu tô só healando, mano. Isso foi me passado. Ah, apareceu, hein? A raposa vai aparecer. Pode bater, velho. Só não pode. Nossa, a gente vai matar já a raposa. Ah, já mata a raposa, já mata a grande, mano. 50, 30, 20, 18, 9, 8. Aí, caralho. Boa. Morre, raposinha. Tá aí. Mandei uma foto pro raposa agora, falando que a gente matou ele. Coitado. Nossa, 35 daquele bagulho de pet, mano, de sumonar o petzinho. Delícia, hein? Nossa. Todo mundo ganha o mesmo prêmio. Todo mundo fica igual, ó. Vamos outra. Fica aí organizado. Já vamos outra. Fica na cal. Ah, agora vai ser a mais difícil, hein, velho? Nós nunca fizemos, não sabemos. Épica, nunca. Eu já vou avisando que esse aí dá hit kill, hein, galera. Poxa, onde é que eu caí, mano? Que lugar é esse? Tô caindo no limbo, morri. Não, relaxa. Dá evasão de emergência. Deve só tá bugado só. É. O meu veio no pau. Marielle veio comigo aqui no meio das pedras. Eu caí num lugar mal estranho, mano. Doido. Ó, veio uma caixa de soro demoníaco. O tônico que aumenta 15% de moeda de cobre. Peraí, ô Abrabizeira, a próxima invocação. Começou? É a 2. Calma aí. Galera, quando entrar, não anda. Tá, peraí, eu não entrei ainda. É o mesmo esquema, não anda. Eu nem entrei ainda também, não. Calma aí, cliquei.